Porteira Rural, qualidade, confiança e bom atendimento apresenta Agro em Foco com Bené Romano. Olá, ouvintes e telespectadores do Agro em Foco. Todos nós já ouvimos falar em movimento do sem terra, do sem teto, não é mesmo? Mas recentemente, lendo um interessante artigo do amigo Paulo Martins, pesquisador da Embrapa, doutor em economia aplicada. E um especialista em agronegócio do leite e derivados, ele aborda de uma maneira bastante oportuna o termo sem fábrica. No seu artigo, Paulo Martins nos lembra que o Brasil é um histórico importador de leite e somente no período de 2004 a 2008 tivemos a balança comercial láctea superavitária. O mercado brasileiro de lácteos sempre teve um volume de 3% a 5% do abastecimento interno. Feito por importações de leite em pó e queijos. Mas as recentes importações de leite em pó do Mercosul, que inundaram o mercado brasileiro, trouxeram uma crise histórica para os produtores de leite brasileiros. E nesse contexto, estão presentes no mercado o personagem de sem fábrica, que surgiu décadas passadas, quando a União Europeia comprava leite de seus produtores a preços elevados e vendia no mercado internacional os seus estoques prestes a vencer a preços muito baixos. O sem fábrica é aquele intermediário que compra leite mais barato no exterior, às vezes de qualidade duvidosa, e o internaliza, geralmente em programas sociais do governo, ou vende no varejo brasileiro, atendendo laticínios, redes de supermercados e padarias. A presença do sem fábrica na cadeia produtiva do leite é mais um dos sinais que nos demonstra claramente o quanto precisamos avançar numa ação articulada de longo prazo, envolvendo o governo e o setor privado. Assista a esse e outros episódios do Agro em Foco no YouTube da Jovem Pan Pato.